que você botou esse 1 então? Isso daí é pra alterar o mapa. Ah. Pra você entender que você tá usando um outro mapa no carro. Então nós estamos num mapa conservador agora. Não, ao contrário. Esse no é demônio? Esse é o mapa gritaria. Pessoal, semaninha boa, vamos falar muito sobre Ayrton Senna, sobre Audi. Olha aqui, ó, vocês vão entender agora o porquê que eu gosto tanto de Audi. Inclusive, senhor Ayrton Senna, em 1992, se não me engano, me corrija se eu estiver errado, ele andou com uma S2 Interlagos na contramão, 94, ó, já me corrigiram, 94, na contramão, só que era uma sedã, tá? Essa aqui é uma Avante. Então, hoje eu trouxe aqui uma Avante. Rafael, meu amigo. Fala, Rafa. E aí, mano? Ele vai me apresentar aqui e vai explicar para vocês mais um pouquinho sobre esse carro. Rafa, conte a história dessa criança pra gente. Cara, a história é um pouco longa, mas assim, é um carro que eu já admirava um tempo, muito influenciado por um amigo. Tem um amigo em comum aí que tem uma sedã prata. Na verdade, eu gostaria de ter o carro, mas... era difícil, sendo bem sincero pra você. É um sonho, vira um sonho, a gente ficar caçando, né? Primeiro pela raridade, depois por uma questão de valor, de acesso, que o carro também é difícil. No meio disso tudo, desse amigo apareceu um cara, Tola, um cara famoso no negócio. E tava no BGT. Saindo de lá, cara, fiquei maluco por questão de Audi. Acabei comprando uma S3, 2001. Fiquei uns 6 meses com o carro. Não deu aquele impacto, né? Da tração 4, do manual. É que é diferente, isso aqui é um 4 de verdade, né? Aquilo lá é um Haldex, né? É diferente, cara. É diferente. E aí fiquei com ela, depois de uns 6 a 7 meses vendi e acabei comprando uma Audi 80. Uma 80 já, a gente fala travecada de S2, né? Então tinha para-choque, tinha alguns outros acessórios, que ela já estava montada, era uma 80 bem bonita, bem vistosa assim. Acabei turbinando. Aí vendi e falei pro Tola, falei, Tola, se aparecer uma S2, você me avisa. Ele falou, cara, vai aparecer. Mas eu falei, cara, só tenho condições acho que daqui um ano. Quando deu mais ou menos uns 6 meses que eu falei com ele, ele falou, cara, apareceu uma, você quer? Eu falei, quero. Aí ele me colocou em contato com o cara do sul, de Curitiba. Hoje, né, pra mim é a referência de melhor Audi do Brasil, assim, Família S2, é uma coupé fodida, é do Morris, sim, cara sim. Que já andou muito forte na Full Power, e o carro é um absurdo. E ele tinha esse carro, cara, há 10 anos atrás, mais ou menos. Aí ele deixou esse carro muito bacana, veio um cara, adorou o carro e comprou. E nesse vai e vem, infelizmente, o cara acabou... O Morris pegou de volta o carro, né, e... já fez ali uma parte de pistão, biela forjada, e eu acabei pegando ela aí já. Continua com esse pistão e biela forjada. É esse carro. Tá. Faz 2 anos que eu tô com ele, e aí o pistão, biela forjada, já, né, intercooler maior, algumas outras coisas. Peguei o carro, comprei, trouxe pra São Paulo. Injeção original ou tá usando Fueltec, alguma coisa? Não, a gente tá de Fueltec 500. Tá. Tá usando Fueltec. Já usa há muito tempo Fueltec esse carro, mas tudo no carro funciona. Tudo. Matou a injeção original, veio tudo de Fueltec. Tudo de Fueltec. Tá. Mas assim, ar-condicionado funciona, ela é 500, ABS, né? tudo funciona no carro. O carro não tem um detalhe que a gente tirou da originalidade, a não ser, né, a injeção. E aí trouxemos para São Paulo, cara, e aí a gente começou a dar um upgrade nela. Trocamos turbo, comando, aí demos alguns upgrades na parte de pressurização. E alguns outros itens a mais, aí a gente acabou dando um up no carro. E aí, cara, hoje é um carro que, assim, tá beirando seus 600 cavalos de roda, com uma preparação aí de 2 bar, mais ou menos, que a gente anda de pressão. Cara, assim, hoje o carro tá
com os freios maiores também, preparados. Continua sendo de Porsche ou não? Você colocou de Cara, na verdade aí tá só com o decalque. Agora a gente tá montando uns 17Z nela. Tá. É, mas Brembo. Hoje... Um Brembo. Tudo bem, Porsche usa esse Brembo também. Sim. 17Z. Mas já é um freio maior, um freio, né, aí com seus dois pistões. É um carro que freia muito, cara. Mas é um carro muito pacífico, assim, é um carro muito tranquilo de se utilizar, cara. Mas não recomendo ficar usando no trânsito. E não adianta o pessoal também achar que é Audi, que é barato nesse nível de preparação. Ah, é Audi, é Volkswagen. Tudo bem, a gente compartilha por isso. Vou trazer aqui, ó, o nosso universitário preparador, quem não conhece. É o Tola. Salve! Fala, Tola. Tudo bem? Pra gente não falar besteira, a gente tava conversando antes sobre peças compartilhadas. Sim, sim. A gente comentou do pistão. Os três usam sim, o mesmo pistão. É tudo basicamente Volks, né? Pistão, biela. Tem de AP. É, cara, você tem muita peça intercambiável, sabe? Assim, ah, pô, tô num Audi, eu tô num Jetta, num Volks Premium. Não, você pega muitas coisinhas que você consegue pegar da linha mais baixa, mais básica deles. Pra falar a verdade, né, que nem a Volks mesmo, pelo tamanho dela, né, se você for considerar o grupo VAG, né, a intercambiabilidade de peças é grande, até porque ele trabalha em nível mundial, né? Então, tanto de um país emergente quanto um país de primeiro mundo, você tem que atendê-los, entendeu? Então, essa é a situação. Eu acho que essa parte é interessante, muito interessante na Volks. Não é de hoje que eles fazem isso. A história deles já vem mostrando tudo isso desde o começo. Cara, eu vou falar pra vocês, isso aqui é um Santana de Rico. O pessoal fica bravo quando eu falo isso, mas a realidade é essa, cara. Se você tirar esse quadro dessa carroceria, pegar e vir no Santana, entra parafusando. Chega a ser piada. Cara, não é possível. Fala, cara, eu já fiz. Não é o Santana 4? Pois é, o Sainz, exatamente. Ele, na verdade, ele não é o Santana 4, ele é um Passat 4. Exatamente, lá exatamente. Então, assim, se você puxar. Tanto é que a traseira da Santana, o Quantum Synchron, no caso, o mesmo quadro traseiro é intercambiável com o Golf 2, o MK2. Sim. Ou teve um Golf lá, eu não lembro um modelo específico, mas ele teve 4x4 que os caras usaram o mesmo quadro, só diminuíram. As dimensões, mas entra parafusando de um para o outro. Então, é um negócio interessante. Câmbios, se você pega, você casa um com o outro, é impressionante. Vamos dar uma volta e vamos mostrar um pouquinho mais desse carro para vocês. Vocês já conhecem, mas esse aqui está preparado, tem uns veneninhos. Não pode falar os veneninhos para todo mundo, já sabe que tem os 600, mas vamos ver como ele é gostosinho. Vamos lá, pessoal. Bom, vamos lá, pessoal. Agora estamos andando aqui no carro e eu vou falar para vocês. Meu Deus do céu, cara. Olha, ó, deixa eu subir. 2, 3, 3,5, ó, meu Deus, nossa senhora, meu Deus do céu, caramba, velho, nossa, agora, essa turbina é grande, certo? Mais ou menos, é uma turbina que ainda dá pra usar na cidade se tem uma pegada um pouco rápida, né? Então, eu achei ela grande pelo seguinte, o motor também é grande, relativamente grande, certo? Não, esse é o problema, né? O motor dos 5 cilindros antigo, ele é um pouco pequeno. Qual a cilindrada dele? 2.2. Pra ser mais exato, 2.226. Então, ó, você tá vendo? Eu tô 2.500, ele tem um torquezinho, tem alguma coisa. Sim, tem, sim. Mas a loucura da turbina mesmo vem 3,5, né? É, 3,8 tem gente já. Não, e aí tem muita gente, né? Não tem gente. Tem todo mundo, cara. Esse motor, muita gente vai pra 2.5, né? Ela tá, na verdade, 2.2. Tem espaço pra abrir esse cabeçote? Tudo... Esse cabeçote nesse bloco tem espaço pra abrir? Não, muda o vira-brequim, né? Ah, é? É. Só o vira. É, entre outras coisas, mas o principal é o vira. A outra coisa também que vocês estavam me explicando, que o pessoal precisa entender, ó. Botou o pé na embreagem, ele dá aquela cortada no giro, né? Não é pra ficar também toda hora. Cara... Esse carro é dócil, vocês falaram que não era tão dócil pro dia a dia, mas se você acostumar, eu acho que se você ficar uma hora com ele, já vira dócil pra mim. É que assim, ela é dócil pra andar aqui numa boa, agora trânsito, semáforo, exato, uma parada, aí ela fica meio chatinha de andar pela embreagem, enfim, aí não é um negócio que fica tão fácil. Mas eu vou te falar, a sensação é de carro dos anos 90 mesmo, de dirigir. Totalmente, cara, é um Santana... Muito forte, velho. Não fala assim, cara. Não fala assim. Ó, vamos ver, ó. Tô de quarta. A gente tá aqui. Vamos ver. Quarta, 3. Aqui que ele vem. Vai vir agora. Tá vindo? Olha isso. Agora. Meu Deus do céu, cara. Ele tá de quarta. É isso aí. Meu Deus, que monstro. Continua.
Ah, e aí você tava falando, me perguntou o que é verdinho, né? Se vocês vão olhar aqui na câmera, o verdinho é o mapa. É. Nós estamos no mapa modo psico, né? É. Modo não. Loucura. Tem dois mapas o carro, né? É. Quando a gente foi fazer o acerto, a gente tem o 2 kg de algodão. É sério, o mapa chama 2 kg de algodão e o 2 kg de chumbo. É, 2 kg de chumbo é esse aqui. Né? É esse aí. Eu troco 2 kg de chumbo no controle que era do piloto automático do carro, aí. Sim. Do seu lado esquerdo. E? Desliguei. Ah, entendi. Entendeu? Entendi. Mas ele voltou agora. Aí, beleza. Agora voltou. Tá. Então, você puxar a chavinha de novo, vai ligar o 2 kg de algodão. Tá, entendeu? Então nós estamos 2 kg de pé de chumbo. 2 kg de chumbo, exatamente. A única coisa que eu achei, cara, é a suspensão. Parece que ela tá macia, porque ela tá absorvendo bem, né, esse... Sim. Nosso piso de autódromo que a gente tem aqui, né? Mas também achei ela... O curso dela parece ser um pouquinho menor, né? Então ela tá... Sim. Batendo um pouquinho mais seco, né? Sim. É uma suspensão, né, preparada. Na verdade tá com os amortecedores Kone Yellow e tá com umas molas aí, pá. E-back, né? Na verdade. Aí, cara, é confortável pra andar, entendeu? Não é dura, tão seca. Mas tem outros setups que a galera monta, entendeu? Esse é um setup um pouco mais uso misto, vamos assim dizer. Cara, e o legal é que todo mundo que tá vendo a gente aqui na rua, os caras não dão nada, né? Ele fala, esses três loucos no Audi velho, que negócio é esse? Mal eles sabem. Mal eles sabem a maldade que tem. Cara, eu te falo, eu acostumo, esse escapamento não tá agressivo, dá pra andar nele numa boa. Sim. O grande problema é que na hora que... Assim, é gostoso de andar dessa maneira, mas aí tem uns colegas que falam, caralho, não tá roncando alto, não tá roncando alto. Lógico que tá, a hora que você acelera. O Tola tem uma, 5 cilindros, irmão. Você escuta duas ruas pra trás eu passando. Cara, não sei se eu tô ficando velho, qual que é, mas assim pra mim tá ideal. Você não chama atenção de nada, sim, nem ninguém, ó. Sim. É um escape de inox 3 polegadas full, né? Tela atrás. É isso que tem aí. Vamos, agora dá pra gente ver uma... Eu acho que assustou o rapaz de trás, viu? Eu acho que ele tomou um susto. É isso que a gente não tá chamando ela de verdade. Não, já dá um eu não estouro. Fiz nada. Eu não sai fiz um nada. Fogo. Não, eu falei, eu não vou fazer nada. Eu só vou ver só um pouquinho. Ah, você tá na condução mansa. É, eu tô na condução mansa. Só pra ver um pouquinho. Mas que o como rapaz... o Senna dizia, num momento de ultrapassagem... É. Ó. Meu Deus! Que monstro! Que monstro! E a gente não andou tudo, hein? Não, meu ainda Deus tem mais um céu. Gole ainda da caipirinha. A gente não andou nada, dois cara. 2,5 bar, pô. 2,5 bar é o certo? Não, mas eu não dei todo o limite é dele. Aí, pô, mas tá ótimo. Cara, vem muito, né? A cabeça pesa, né? Por um encosto de cabeça assim. É. E se você ficar colocando uma marcha... Eu não tô nem colocando uma marcha atrás da outra. Não, se colocar uma tá atrás espaço. Da outra... Uhum. Nossa, já era, cara. É gostoso empilhar a marcha nela. Nossa. Ó, agora eu peguei o ponta-taco dela também. Pô, aqui tem menos lombada. É que o volante dela é mais leve. Então, do mesmo jeito que ele sobe rápido, ele cai rápido. Rápido, né? Mas é muito legal. Isso aqui é muito anos 90, cara. Não o dá... carro é muito sensorial, né? Muito, cara. Ele é muito... Você sente tudo aqui, cara. Tudo. Eu costumo brincar que quando você anda num S2 ou num S6, 5 cilindros, você vende a alma pra ter um. É, você vende a alma isso, pra ter cara. Um. Cara. O capeta vem pra terra de S2, mano. Feio, cara. Veio. E faz uma legião, viu? Faz. Ou se faz. Nossa. O legal da Audi, acho que a maioria da década de 80, 90 fez isso, né? Os caras desenvolveram o carro nas pistas e basicamente simplificaram uma ou outra coisinha, mas botou o bruto mesmo na rua, do mesmo jeito que foi desenvolvido na pista. Porque era de rally, né? Você lembra o regulamento de rally? Você tinha que ter um carro homologado. Tinha que ter um carro homologado, então ele tinha que ter não sei quantas mil unidades 200, vendidas. 200 unidades mínimas. É, entendeu? Então não adianta o cara chegar e falar, ah, não, eu só fiz essa unidade especial. Uhum. A embreagem de vez em quando faz um barulhinho, né? É isso aí. Ela pia. Multidisco, ela mostra que tá viva. É. É bom que seja assim, viu? É. Cara, esse carro é forjado, é um monte de coisa, mas ele tem turbo nacional, né? Então a gente tá usando um turbo que não é caro. Que não é caro, roleta turbo, intercooler nacional.
Então assim, pressurização, então ele é um carro bem nacionalizado, cara, real é esse. Essa é a parte legal desse negócio aqui. Cara, sabe o que é mais legal? É que o carro não fica passarinhando. Ele vai em linha reta. Vai. Eu tô esperando ele desequilibrar, ele fazer alguma coisa. Não, mas esquece. Não tá, é 4x4, tá as quatro patas tá cavocando todo mundo o tempo bonito ali, cara. Uhum. O vídeo vai ficar engraçado, a gente vai. Tá Parece aquela propaganda Peugeotzinho, os caras assim, lado, nunca. É. Não é falando de você, não, tá parecendo. Não, nós, é né? É que o carro é forte mesmo. O carro é forte, cara, não tem o que fazer. É, e o banco de trás corre mais. No passageiro dá mais medo. Dá mais agora medo. Agora deu uma cabeçada. Normal. Ah, cara, isso aqui é uma criança nossa, né? A gente montou isso aqui pra ser elogiado e pra curtir, cara. Curtir. E outra, né, Gabriel? Só que é o foda. Onde você acha outro para-choque? Onde você acha outro tubo desse carro? Não, você não acha mais nada. Não. Então... Bateu aqui e fodeu, gente. Não acha mais nada. O para-choque custa um Celta bom. É. É sério. Não tô usando, não. Eu acho que um Onix se bobear. Exatamente. O farol também. Não, o farol você vai ter que comprar lá na Rússia. Audi Tradition. É, vai ter que buscar um negócio lá na Rússia. É. Vamos deixar ele abrir. A regra desse carro é respeito. É. Vamos deixar ele dar uma... Que absurdo, né, cara? Que absurdo. Não dá coragem de abusar mais. Ele chegou, você fala, tá bom. Cara, e o melhor de tudo, eu gostei do freio. Você não perde ele em não, momento não, algum. Ele não cansa. Em momento algum, cara. Que toda hora eu acelero o freio, acelero o freio, acelero o freio. A gente não perde em momento algum. Eu só tenho que parabenizar o carro, que é brinquedo animal. É equilibrado, né? Nossa, animal. Então, pessoal, esse foi o episódio da S2 de 600 cavalos. Vocês viram esse monstrinho andando aqui dos anos 90. Se você gostou do nosso episódio, curta, compartilhe. Não deixe de comentar o carro que você quer que a gente grave na próxima vez. Obrigado, Rafa. Obrigado por ter emprestado o carro. Não esqueçam de seguir nossos patrocinadores Pirovani Importe, Franqueira Seguros, Supervisão. Valeu, obrigado e até a próxima. Até a próxima com mais lasanha.